pantera, como a gente chama, dá um tapa na pantera, porque está tudo quieto, assim, a pantera está quieta, de repente dá um tapa, pá, na pantera, a pantera começa realmente a perceber coisas. O tapa na pantera surgiu aqui, nesta sala, neste lugar. Uma moça chamada Mariana Bastos, o Esmir Filho e o Rafael Gomes. Eles estavam estudando na FAAP, curso de cinema. E como eu sou contraparente do Rafael, ele sugeriu que uma das partes do filme fosse feita aqui em casa. E aí, terminou a filmagem, eles começaram a me cutucar e, de repente, na edição disso é que deu o tapa na pantera. E depois eu fiquei com esse DVD mostrando para amigas, para lá e para cá. Eu não sei quem botou no YouTube. Depois dizem que maconha vicia. Eu fumo há 30 anos, todos os dias. Todos os dias, não pulo nenhum. E não estou viciada. Olha, eu primeiro fiquei perplexa. Na época, o YouTube ainda não se sabia muito bem o que era o YouTube. Muita gente usa o YouTube ainda até hoje, mas para ter assim, uma coisa mais familiar. E a comunicação, ao mesmo tempo que ela é íntima, porque você está diretamente com o seu computador e a sua intimidade, mas ao mesmo tempo você está se comunicando com o mundo. Eu mudei muito da minha apreciação da comunicação. Mexeu muito no meu ritmo, até na minha redação. O meio é a mensagem, né? Cada um é veículo de uma forma diferente. Você tem que fazer a mistura, né? O YouTube, o blog, o Twitter são formas irreversíveis de comunicação. Eu acho que depois que você tem acesso a este meio de comunicação, fica difícil você encarar, de repente, uma novela na TV aberta, porque não tem aquele imediatismo que tem a internet. Agora, muitas vezes eu pergunto, será a erva que me faz feliz? Ou eu já tinha uma tendência à felicidade? Wow.